Deixa-me lá ir buscar mais ammo. Para logo à frente dele, nem pude ir dar craft. Porra. Access granted. Isso estava-me a acontecer. Isso foi, olha, foi no Horizon, putz. Ia tanta vez, mano. Eu não tinha meds e estava sempre a spawnar já na fight. Ia, putz. Fastio, mano. Bah, cara. Welcome, my friends. Bem-vindo ao Pentado de Jabardice, bro. Muito obrigado pelo follow. Espero te divertir aqui connosco. Cala-te, killer. Cala-te. Só queres é que eu passe vergonha. Eu? Oh, killer. Eu também joguei no mais fácil, mano. Era mesmo um problema meu. Yeah. E há 50 vezes, bro. Oh, podia levar mais cenas na mochila, adoro. Agora tenho uma mochila para ir de 50 mil quilos. Ok, bora, vamos levantar heavyweight. Quer ver a minha mochila agora? Yeah, bem. Bom, peraí, se calhar levo mais coisas. Authorization, Major. Se calhar vou levar mais coisas, bro. Peraí, auto sorting, yeah. Dá para fazer. Fazê-los mais fortes. Estas aqui. Yeah, mas estas um gajo está sempre a apanhar, mano. Assim estou sempre a usar. Se bem. Eu vou levar estas para gastar. Senão daqui o cara não tem espaço na storage. Cadê? Espera aí, eu queria levar mais ammo. Pois não tenho. É para mover. Na boa, mano. Já pi... como é que era para mover a cena do... Não. Tecla Y. Não, era isto. 16, bro. Estou... Vai ver. Sim, estou sempre a andar. Também, não sei se desbloqueaste, mas desbloqueei já a cena, tipo, a poder continuar a disparar, apesar de me estar a hilar. Que jeitão que isso me deu, meu. Yeah. Putz, lindo, mano. Mas essa fight. Ei, já tenho a bué, meu. Puta, assim que eu vi. O quê? Hilar só de uma mão? Adoro. Vai ser já. Sacana do botão. Porra, tenho quase estar a lamber o botão para carregar. Charles. Can you track Petrov's whereabouts? Unfortunately, no. Petrov is no longer broadcasting. I will track him as soon as he does. Gotcha. That means he won't do it again. That dirty, rotten scumfuck is hiding away in some dark corner and he's gonna sit there and hope the robots come and find him. Não, agora vais descobrir toda uma drena, mano. Petrov knows this theater quite well. He has good reason to hope for such an outcome. Hope is dangerous. It'll lull him into a false sense of security. Cara, eu fui mais para a frente. Na boa, pode. Give me intel on the theater. E, não, pera. Let's go find Petrov. Não, pensava que o elevador ainda ia andar mais, mano.
one thing for me. Hey, my another one. Por que que o meu rato está a sair do jogo? E depois admiram-se que eu dou banho ao cookie, né? Bro, no... Bro, no cap. Bro, no cap. Está-me a sair o... Não, full screen. Bom, se eu der ban a alguém, peço desculpa. Imagina, agora o meu rato está dentro do OBS, mano. Olha, já sei. E rezar os santinhos para. Como é que é, menino infanático? Adoro! Aqui. Seja bem-vindo, meu cara. Como é que tu estás? Como é que vocês estão, malta? Eu acho que os caminhões não é suposto andarem na água, mas só acho, bro. Pronto, já passou. Pronto, ok, já passou. Mas só acho, bro. Com licença, tira as quatro piscas, espera. Ao menos se estivesse a lavar o caminhão, né? Como é que tu estás, menino? Seja bem-vindo. Obrigado por teres trazido a tua... Obrigado por teres trazido a tua maltinha. Espero te divertir aqui que nós estamos a terminar. Estamos a caminho do final de Atomic Heart. Não vamos terminar hoje, infelizmente. Está tudo impecável. E contigo? Como é que tu estás? O que é que andaste a fazer hoje, mano? Acabaste de lutar com um mongo grandalhão. Tiveste a experimentar Mortal Shell e o que é que achaste? É para aí meia horita. Ia, vai. E não vai ligar time for that cookie. Bom, meia hora. Fazer speedrun para fazer isto em 20 minutos. Let's go. Chama de dodge. Oh, aquilo é um Souls-like, se não estou em erro. Que abraço. Tchau, menino Cookie. Porta-te mal. Até amanhã, bro. Obrigado aí para a companhia. queria chegar em um ponto de save. You're like a dog. Your master sticks you on someone and you go right for the throat. Just do me a favor. And do it. Charge, okay? What is that? Oh, it's electrified. It's a trap. Son of a bitch! I'm still gonna get you! Hang on, Comrade Major. I'll try to reduce the charge. I don't care if I got a club. I'm gonna get the fuck out. Oh. Pá. Não, eu experimentei. Não, não curti, mas isso é porque eu não gosto de Souls-like, mano. Ah, eu não sou fã de Souls-like, por isso é que não gostei do jogo, mas... Bro, desde que estejas a curtir, é o que interessa, puto. É o que interessa. Oh my god! Oh yes, daddy! Oh! Cookie, já tenho a Kalashnikov, chupa. Agora vamos para trás. Tovinhas, muitíssimo obrigado, bro, pelo seu follow. Seja muito bem-vindo aqui à Petada de Jabardice. Graças a Deus. Graças a Deus, bro. E peraí. Parou. Porquê que o rato me está a sair da janela? Tipo,
Estou. Não entendo. Não entendo, bro. Bro, epá, dê-me só um momentinho, mano, por favor. Mas eu ludo que agora fico com o motor e breaks nem vê-los. Bro, estás a falar deste jogo? Deixem-me só. Sabia que era do motor do jogo. Estás a falar deste ou do Mortal Shell? Porque que. Como é que era? Mortal Shell. Sério? Não sabia que aquilo tinha sido feito em Unreal. Por isso eu mando janela, peço desculpa se vocês ficarem sem conseguir ver o jogo. É muito bom, engine. Yeah. Cada vez está a ficar melhor, but no cap, cada vez está a ficar. Cada vez está a ficar melhor, mano. Já viste o 5, bro? Tou. Pois não. Sim, tá abusadamente bom. O sim tá estupidamente bom, bro. Tô. Not today. Está estupidamente bom. Doro, venha loot. E bem vá onde? I can tell that you've been without a woman for too long, Major. Espera, lol. Máquina. Não tinha nada o gajo. Ah não, já deve ter apanhado.
Hustle, man. Já, olha, temos aqui ponto save. Ótima altura, bro. É, rapaz, killer, rapaz. Cagado. Ai, fazer esta calacha. Tô, Velvas. Prima é que é rude. Então, olha, ou oh. E não dá para dar upgrade à Kalash. Epá. Bom, a partir de agora é só a capa. Where do guys like Petrov even come from in a flourishing society like ours? Welcome to our mind-blowing show. The main character is about to get mobbed by guns. Fuck off, you prick! Easy get good, mate. Lol, easy get good.
Have you found Petrov's trail, Comrade Major? I've driven him into a trap. He's got nowhere to run. Is Dr. Filatova with him? No, Petrov's alone. Aren't you maybe just a little too interested in what happens to her, Shtok? You didn't happen to betray your friend because of her, did you? You just crossed a line, Major P3. I demand that you cease these outrageous insults at once. And I demand that you shut up and stop annoying me with your pointless existence. I am carrying out the order of Dr. Sechenov. Dmitry Sergeyevich wants to know when you deliver Petrov to him. Your protege has nowhere to run. He's gone nuts. He's watching me through the cameras, reciting poetry, and screaming hysterically into the loudspeaker. I'll take him alive within the hour. Try not to fail, Dmitry Sergeyevich, at least this time. Fuck you. You shouldn't behave like this. Comrade Stockhausen is blameless. He is genuinely trying to help. Yeah, right. He's genuinely trying to steal Petrov's woman. Yep. Confere. Easy, bro. Get good, man. Tudo agora para descer? What the fuck? Não sei muito. Achas, mano? Achas? Nem me estrago, bro. Juro.
Ja, aber. Não sei do que falas, bro. Profound, you sick. Yes, I know. Help you. How the hell could I even know if I was happy or not? I wish I did, but here we are. A primeira, bro. Сакаде. Valerina's bolt will open the gate. Aqui não há também. Jesus, bro. Charles. Yes, Major. Petrov's lost his shit. Following an analysis of Petrov in light of his recent quarrel with Larissa Filatova, I have drawn the same conclusion. You analyzed him? It's a common scenario. He loved her. Their perspectives on life grew apart. She ended the relationship. He lost his mind. Huh. Makes sense, I guess. Say, I don't feel like talking. So, what will it be, Major? Talvez seja para melhorar alguma coisa. Agora é uma menina. Não. Vamos dar save e depois vamos continuar isto.